Voltei. Hoje tá bem menos cheio do que ontem, mas ainda assim tá muito cheio. Hoje também tá mais nublado, bem mais nublado, só que as nuvens estão altas. Isso significa que pode dar um pôr do sol legal. É média e alta. Achei uma composição aqui no meio dessas pedras. Agora deve estar faltando mais ou menos uma hora pro pôr do sol. Ainda tem bastante gente nos principais pontos que eu gostaria de fazer as fotos. Então eu tô esperando uma brecha. Vamos ver se até o pôr do sol aparece. Eu vou atravessar a ponte e eu vou agora do outro lado da ponte. Quem sabe não acho outras composições e com menos pessoas também. Mas eu não sei, de repente, estando lá no local, tentando com uma teleobjetiva, talvez dê pra achar composições diferenciadas, hein? Eu dei a volta tudo aqui por cima do Lago Sul e é muito difícil ali, apesar de ele ser uma subida, difícil encontrar uma composição aqui. Tem muitas árvores no meio do caminho, cara, é bem difícil mesmo. Então o que, que eu fiz? Eu achei aqui um lugar onde eu parei e que dá pra fazer uma composição legal aqui com a ponte. O sol tá naquele sentido, então ele tá batendo meio que lateral aqui. Eu vou tentar fazer uma composição com a tele, com a 70-200. ISO 100, F8. Tô usando um filtro de densidade neutra graduado para escurecer o céu. Tô usando um polarizador, também tá tirando um pouco dessa névoa e tá dando um contraste mais legal entre a ponte, entre os arcos da ponte e o fundo. E um filtro de 10 pontos de densidade neutra para fazer uma longa exposição, 30 segundos. Eu estou fazendo foco na ponte. Esse tripé que eu estou usando não é dos melhores. Ele não é tão estável assim. Então eu estou usando um temporizador de 10 segundos. Aqui do outro lado do lago novamente, só que olha o que aconteceu, sem nuvens, as nuvens se dissiparam todas. Eu vou tentar fazer aquela composição que eu tinha falado e depois eu vou caminhando até a ponte e vou tentar fazer umas fotos ali em cima da ponte. Vou fazer uma composição vertical utilizando essas pedras aqui no primeiro plano. E como eu tô contra o sol tá batendo aqui no visor, no viewfinder, então o ideal é colocar uma fita ou cobrir aqui o visor com a mão, sem encostar na câmera, óbvio, porque senão eu acabei de molhar meu pé. Se eu deixar a luz entrar aqui, o que vai acontecer é que vai invadir o sensor e aí pode ter uma mancha magenta na foto. ISO 100, F11, 4 minutos de exposição.
Com certeza ele vai fazer uma foto incrível para variar. Aí eu tô aqui, tiro foto do lado dele e nenhuma foto fica do jeito que ele tira, óbvio. Claro, esses são os olhos do Alê. Vamos ver o que ele vai aprontar. Só mais uma foto. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou, não esquece daquele tapa no curtir. Se inscreva no canal. Clique nas notificações, porque assim que sair um novo vídeo, você vai ser o primeiro a ser notificado. Vejo vocês no próximo vídeo. Até mais!